Sempre eu chego nos melhores baile. É o Zoinho, é o DJ Baba. Na rima a gente ensina. Nós estamos fechadão com a equipe Condizila. Condizila. Nós estamos fechadão com a equipe Condizila. Condizila. Sempre eu chego nos melhores baile pra mostrar pra elas como é. E gostando de R1, de estilo com uma Santa Fé. É o bonde melhor que tem, que deixa elas perturbadas. Na quebrada eu tô no peão, com a loirinha na minha cilindrada. Bota um kit melhor pra sair, é aquele que fica filé. Com a camisa da Hollister e o Mizuno dos novos no pé. Esse é o moleque do torro, é aquele da putaria. Quando ele passa ele vai mexendo com o coração das novinhas. Cordão no pescoço começa a brilhar, a dedeira começa também. As melhores motos, os melhores carros e também muita nota de 100. Esses moleque é uma responsa, nosso bonde é os mais chique. É aquele que é da putaria, que só usa roupa de grife. Olha o que ela fala pras amiga, que só quer apenas uma sorte de poder conhecer um menino e também dar um pião de Veloster. E aí Condizila, pode vir que nós é o torro. Pode vir que nós tem dinheiro, nós é dono de várias agências. Nós é dono de vários puteiros, carro e moto a gente tem, porque a firma tá forte. Vou te dar dinheiro, vou dar uma moto e também vou te dar um Veloster. Vem que nós é o torro, pode vir que nós tem dinheiro. Nós é dono de várias agências, nós é dono de vários puteiros, carro e moto a gente tem, porque a firma tá forte. Vou te dar dinheiro, vou dar uma moto e também vou te dar um Veloster. Sempre eu chego nos melhores bailes. Sempre eu chego nos melhores bailes pra mostrar pra elas como é. Encostando de R1, de estilo com uma Santa Fé. É o bonde melhor que tem, que deixa elas perturbadas. Na quebrada eu tô no peão, com a loirinha na minha cilindrada. Bota um kit melhor pra sair, é aquele que fica filé. Com a camisa da Hollister e o Mizuno dos novos no pé. Esse é o moleque do torro, é aquele da putaria. Quando ele passa ele vai mexendo com o coração das novinhas. Cordão no pescoço começa a brilhar, a dedeira começa também. As melhores motos, os melhores carros e também muita nota de 100. Esses moleque é uma responsa, nosso bonde é os mais chique. É aquele que é da putaria, que só usa roupa de grife. Olha o que ela fala pras amigas.